Jai Sachidananda Shodha. Aham, é. Cecília, Jai Sachidananda. Jai Sachidananda. So, we offer our highest namaskars to the eternal element, the knower, and the blissful one within each one of us. Temos mais And elevados namaskars ao elemento eterno dentro de cada um de nós, aquele que é o eternamente bem-aventurado. yes, so let us have Elena do the three mantra. Ok. Yeah. Namo Vitragai, Namo Arihantaram. Namo Sitaram, Namo Ayariaram, Namo Atsayaram, Namo Luisavasahuram, Eso Pancha Namukaro, Savapavapanashano, Mangalaram Cha Savesim, Ramanavai Mangalam. O Namo Bhagavate Vasudevai. O Namah Shivai Jisachidanam. Namo Vitragai. Namo Arihantaram. Namo Sitaram. Namo Ayariyaram. Namo Vatsayaram, Namo Loyesahasahuram, Eso Pancha Namukaro, Savapavapanashano, Mangalaram Cha Savesim, Paramanavai Mangalam, O Namo Bhagavate Vasudevai, O Namah Shivai, Jai Sachidanand, Namo Vitragai, Namo Arihantaram, Namo Sitaram, Namo Ayariyaram, Namo Vatsayaram, Namo Loyesavasahuram, Eso Pancha Namukaro, Savapava Panashano, Mangalaram Cha Savesi, Paramanavai Mangalo. O Namo Bhagavate Vasudevai, O Namah Shivai, Jai Sachidanand, Jai Sachidanand. Jai Sachidananda. Jai Sachidananda. Wonderful. Thank you. That was beautifully rendered. Thank you. Muito lindo. So, just to recapitulate and to proceed further, in the last Para a session, gente recapitular e seguir em frente. the last session was number 65, coming now to number 66 of A última sessão foi 65, chegando agora na 66. in the understanding of the exact science of liberation through Akram, in the Akram way, you know, in the easy way, not in a difficult way, but in an easy way. Então, o entendimento exato das evidências científicas circunstanciais da libertação. Sorry, should I can't remember everything. The understanding Yeah, of it's the through it's not only the understanding, but also associated with the understanding, the experience of the Amapura rising, you see, in an easy manner. We don't, without doing anything, you see. Então, o entendimento e também a experiência da alma pura
surgindo de uma forma simples, né? E não uma forma difícil, uma forma fácil. A forma, o Yes. caminho do Acrã. Yeah, so now we proceed to the next heading, which is on page 66 in Gujarati. Então, a gente vai para o subtítulo que está na página 66, em Gujarati. And the I'm just giving you the heading now. So you see, we all now know. We all know that the use of this light, which is ours, with this use of this experience, which is ours, which is called Amapura experience, and the use of the light of the Amapura through Pragna is called Upayog. See, it's called Upayog, you know, use. Então, o uso dessa experiência que é nossa, que é a experiência da alma pura, é o uso da luz da alma pura pela prajna. Yes, I see. So we don't have to, you know, every time you see someone as a pure soul, as we are seeing now, everyone here, Eliane, Marcia, Santana, everyone that we see here, and we see pure souls, you know, pure souls, Amapuras. That means the light of the self, the light of knowledge of the self is in application. It's being used, and that is called upayog, you see? Então, o upyog, né, o nome que a gente dá, sempre que a gente está usando a luz do conhecimento do ser, né? Então, e quando que a gente está usando? Sempre que a gente vê a alma pura nas pessoas, a gente vê aqui a alma pura em cada um, né? Em cada um que está aqui hoje. Isso já é a luz do conhecimento do ser, da alma pura, que está sendo aplicado, está sendo usado. Isso é a pior. Yeah, so Dada begins this today's satsang with this dakho dakho, and you know, as Dada says, that if one has a habit of doing dakho dakho or to interfere, you see, then for a short time the upyog will be missed. Então, as pessoas, Dada começa dizendo, né, sobre dakodaka, ele que quer dizer interferência. Então, Dada fala das pessoas, né, as pessoas têm sempre esse hábito de interferir. So you see, there are two words, dako, and then dakkal. Now, dako is interference, and Duas palavras, né? Da co e da cal que ele está colocando ali no chat. Então, da co é interferência. The subsequent reaction of the interference, is called dakkal. E a interferência secundária da co é chamada de da cal. You know, and so during that time, you know, your upayog is
gone during the time of the interference, and also the subsequent reaction as a result of that interference, you know, you lose your Amapura applied awareness. You and I lose our Amapura applied awareness. Então, durante esse momento de interferência, o apyog é perdido, né? Então, a consciência aplicada de alma pura é perdida sempre que a gente interfere, sempre que há uma interferência. So you see, Dada uses the word habit. If you're in the habit of interfering, E o Dada usa essa palavra hábito, né? Você tem esse hábito de interferir. If you're in the habit of interfering, then it, you know, you're out of upyog, you know. Why are you wearing this today? How come you cook this? Where did you go? Where did you go? I saw you going out with your car. Where did you go now? Então, Dada diz, né? Se você tem esse hábito de interferir, você então está fora de apyog. Então, você começa a perguntar, ah, mas por que que você fez isso e não aquilo? Mas você está saindo? Para onde que você vai? Onde é que você está saindo com o carro? Yes, yeah, so you see, it's habit, you know, by habit, that's the old habit, you see. It is the old habit. Então, um velho hábito, né, de interferir. Interfere, you know, and, you know, in this is, it is, you think it's mild interference, but actually the habit is such that you never know when you will do hurtful interference. You know, you will do hurtful interference. You know, you will say, oh, I just saw her going out. I don't know why she is going shopping every day. You know, like, what difference does it make to you in your own home? Então, é quando a gente tem esse hábito de interferir, a gente nunca sabe quando essa interferência vai se tornar uma interferência que fere alguém. Então, aí o marido vira para a esposa e fala: Mas o quê? Você está saindo de novo? Ah, e você sai, já sai muitas vezes para fazer compras, né? Daí a Judá está falando: O que que isso tem a ver com você? O que diferença faz isso para você? Yeah, so now, you know, so the Mahatma who now goes on to ask a question, you know, I want to, so, you know, it says the dako, you know, Dada dako, the interference will happen again, but I want to become absolutely free, you see. I don't want such files, I don't want this file where, you know, I don't want this file, it should not happen. Is that upyog, Dada? You know, in other words, I see that the interference happens over and over again, but inside I'm saying, I do not want this file, I do not, you know, I don't want this file. I don't know what she means by I don't want this file, the questioner. But he says, all of this that is happening, on the one side, I interfere, I say things or I do things that hurt other people. And at the same time, it's inside, it's going on. I want to become free. I don't want this, such files. So is that called upyog? Ah, ok. Upyog. Então, aí o interlocutor vira para dar. Is it a female question? Well, Male? it could be anyone, you know, it's Ah, very ok, no, difficult. because I thought you said something about she. Well, Ok. it's because it's usually the women who have all of these issues much more than guys. Guys, after 5 or 10 years in Akram Vignan, they're all shut up. Eu perguntei por que esse interlocutor está falando se é homem ou mulher, né? E o Shuda falou, ah, não está muito dando para saber, mas geralmente esse tipo de pergunta vem das mulheres, porque depois de uns 10 anos de Gnã, geralmente os homens vão ficando calados, eles vão ficando quietos. Aí, então a pessoa pergunta, né, para o Dada,
Dada, eu percebo que a interferência acontece, e eu percebo que eu alguma coisa que eu falo que interfere, fere as outras pessoas, mas internamente, com o tempo inteiro, vem a intenção de que eu quero me libertar, eu não quero esses arquivos, né? E aí a pessoa pergunta para ele: isso é a pior? Isso que eu sinto Then is it internamente? Dada is asking? He's asking Dada, is that opium? And you know, Ele está perguntando. and also if you want to know in with reference to who do you think asked this question, and then the likelihood that is more likely to be a lady rather than a gentleman in front of the other. And if you really want the confirmation, look at the satsangs of our Puja Sri, you see where the, 7 out of 10 questions are coming from the ladies, Aí o Judah falou: bom, se vocês realmente quiserem saber quem é que fez essa pergunta, se foi um homem ou uma mulher, né? É só assistir essa satsangs do Dada e você vai ver que de 10 perguntas, geralmente 7 são feitas por mulheres, né? Então é mais provável que tenha sido uma mulher. So, there is this, you'll hear a lot of this in our satsangs. Niruma has talked about a chutuche, chutuche, chutuche. I've written it down. Chutuche means I want to be free. I want to be free. I want to be free, right? So Chutu. who used to say that? Niruma used to say You. that, and also the ladies nowadays are saying that. I want to be free. I want to be free. Ah, ok. Então a Niruma costumava falar isso que, né, dessa forma que o Judah está falando, né, que quer dizer, eu quero ser livre, eu quero me libertar, eu quero me libertar. E que como da mesma forma como ela falava, hoje as mulheres também estão falando, né, essa frase assim, tem falado muito, eu quero me libertar, eu quero me libertar. Or they may say, Chuti Javucha. In other words, I just want to be liberated, you see. Tutta voce. Right, correct. Well said. Chuti Tutta voce. Javucha. Eu quero me libertar, né? Eu quero a libertação. I just want to be liberated. You see, so, that itself, that's that sentence itself. Well, I shouldn't say this because Dada is saying it. So let's just say what Dada is saying it. Okay, but then I will. Now Dada replies. Okay. Então aí o Dada vai responder. So Dada says, "This I want to be liberated. I want to be liberated." Okay, that sentence, liberated, goes in Jagruti, goes in awareness, you see. Because look, the people of the world are not going to say, I want to be liberated. They will do everything because they don't know. First of all, people of the world don't know that they are absolutely bound, that they are victims of their circumstances, you see. They don't know that they're in a prison of this world where there is no escape, because no matter whatever you do, simultaneously, there is ongoing, underlying attachment, abhorrence going on, you see. Então, o Dada diz: essa frase, eu quero ser liberto, eu quero ser libertado, ela faz parte de Jagruti, da consciência. As pessoas do mundo, as pessoas que estão no mundo, elas nem sabem que elas estão aprisionadas, elas nem pensam que elas em liberdade, porque elas nem mesmo sabem que elas estão aprisionadas. Porque Dada diz isso? Porque tudo por trás de tudo que acontece, tudo que a pessoa faz, existe sempre apego e aversão. Yeah, Dada says,
So, in other words, I want liberation. I want to be free. I want to be free is in what way? What does it mean? I want to be free. Okay, let me just give you the exact words here, because Dada has gone into a very beautiful example coming up. I want to be free. Então, o Shuddha vai escrever aqui as palavras exatas, né? Porque é muito belo a forma como ele se expressa, né? Então, eu quero ser livre. Yeah, so Dada Quero says, ser liberado, liberto. How should it be? If you really feel like you want to become free from your files, whatever, you know, because when the file is pleasant, when the file gives you pleasure, you're not going to ask for freedom, you see. When the file that arises in front of you again and again, morning till evening, you know, is painful or hurtful, then you will say, oh, I want to be free. I want to be free. I don't want these files anymore. So you push the files away, you see. You don't want these files, you see. But Dada says, you know, Dada says, look, let's talk about, Dada agrees that when you say, I want liberation, I want mare chhootu che, chhootu che, chhootu che, I want to be free. How should it be now, you know? Dada is asking, right, Shuddha? Dada is asking, and Dada How is should answering. it be? Yeah, what is the real meaning of I want to become free? After Akram Vignan Gnan Vidhi, okay, and after going through all of this, what is the real way? How should it be for you? If you keep saying, I want to be free, then how should it be for you? Então, o Dada diz assim, que se você quer realmente a libertação, porque quando as coisas estão indo bem, você está feliz, as coisas estão bem, coisas boas para você, você não quer sair dali, né? Você quer ficar ali. Mas quando as coisas estão indo mal, as coisas não estão boas para você, você começa a dizer, ah, eu quero me libertar, eu quero me libertar. Então, aí você começa a empurrar os arquivos, dolorosos, começam a chegar e você começa a empurrar eles para longe, né? Aí o Dada fala assim, esse desejo de eu quero me libertar, qual é a forma que você deve ver isso, né? Como isso deve ser para você? You see, so, you know, Dada says, let's take the example. Say there is a path which is only 2 feet wide, you know, only 2 feet wide path of 1 mile long. And on both sides of this path is the deep ocean or the sea, or water, okay? On both sides. And there are no guardrails. In other words, you have to walk across to the other side. And there are no guardrails. There is nothing that you can hold on to in case you go one side or the other to protect you. You see, now, and you have to go, then what kind of awareness would you have when you're walking that 1 mile? Dada is asking. Então, o Dada dá um exemplo. Então, imagina que você tem um caminho, né? Que ele tem 2 milhas de distância. E que tem o mar dos dois lados, mas ele é bem estreito, ele é bem estreitinho e não tem nada, nenhum tipo de guarda-corpo, nada que você possa segurar para se proteger, que te proteja de cair dali, né? Qual é a consciência que você precisa ter ao caminhar por essa passar, né? Por esse caminho? So he says, see how aware you would be. You know, you have no choice. You have to go walk 1 mile on this 2 feet wide path. Now, if that same, excuse me, if that same 2 feet path was, you know, just the road, you say, okay, this is the 2 feet, you know, marked up on the path, footpath, you know, just walk on that, you will walk a mile very easily. But this one has got
deep ocean water on both sides, and there are no guardrails, nothing to hold on to. You will cross, and you have to cross. And so while you're crossing, you see, what kind of jagruti would you have? What kind of awareness would you have? Então, é isso que o Dada pergunta, né? Então, você não é que você está andando nesse caminho de, sei lá, 40 centímetros de largura em uma estrada, não. Você não tem nenhuma proteção, nenhuma grade, nenhum corrimão, e ao mesmo tempo, dos dois lados, tem um mar fundo. Então, qual é essa jagruti que você tem que manter, porque você vai atravessar. Essa uma milha, 2,5 km, né? Você vai passar. Qual é a jagruti? Qual é a consciência que você precisa manter? You see, Radha, she says, if you have to do such walking, they tell you, Cecilia, Josie, you have to walk. There's no other choice. You have to go. So at that time, how strong will you make your mind? Will you not make your mind so strong that I'm just going to focus exactly on this path and not look around and not allow anything else to come in my mind? I step by step. By step, you just walk, you see? You know? Então, imagina que você tem que caminhar por ali. Então, vem alguém e fala assim: Josi, Cecília, vai, caminha aí, você tem que ir, né? Então, imagina como a sua mente tem que estar firme e forte, né? E como o seu foco tem que estar ali naquele lugar onde você tem que passar. E você não vai desviar o seu foco daquele lugar, para não se distrair com qualquer outra coisa, para que você se mantenha Yeah, you seguro, know, né? Possa fazer essa travessia. and while you're walking, you know, you're trying, you know, the mind might wobble, mind might say, oh, what's going to happen? What if I fall down? You see, at that time, you are the master, you know, the mind says all kinds of things, but you're the master and you do not pay attention to what the mind is showing you because you, Josie, have to walk across, you know, so you're not paying attention to what the mind tells you see? Então, até mesmo a mente, né? Porque nesse momento a mente vai começar a se agitar, a criar pensamentos que podem, né? Não sei se vai dar certo ou não vai dar certo. Mesmo a mente, ela vai estar lá agitada e mesmo assim você não vai prestar atenção nela. Você vai ter, né? Porque você não tem outra opção. Você vai ter que estar focado e para poder caminhar em segurança. Yes, and Dada says, if that's how it is with you in this post-Gnanvidhi state, you see, then you will be able to get liberated Então, o Dada soon, fala you see, assim, e fast, you see, então. you will attain liberation sooner. In other words, but if on the other hand, if there is a tendency to interfere, is a tendency to interfere, and you know, dukkho, then it will prolong the, you know, you will not walk straight. It will prolong your movement towards liberation. Então, na verdade, esse exemplo que o Dada dá dessa passagem no meio do mar, tão estreita, em que você sente que é por ali que você tem que passar, depois do Gnanvidhi, se a gente mantiver a jagruti, se a gente mantiver o foco sem titubear, sem vacilar e variar o nosso foco, a gente chega, a gente vai e a gente chega rápido. Mas a mente, ela tende a interferir. Então, ela tende a te distrair, ela tende a te atrasar, porque ela fica, essas interferências te tiram do foco. You see, so this is how it is. If you don't interfere, if you accept everything as it comes,
and find a way to adjust it if it is, adjust to it if it is difficult, you see. But you don't complain, you don't kick it back, you don't find faults with others, you say, this is what is being served to me, then the energies will be very fast. You know, you're not listening to the mind. The mind will say, oh, look what's happening. You know, oh, this is terrible. No, the mind can say anything, but your dhyan, your meditation, pura remains, you know. You and you know, then you can cross that 1 mile easily, you see. Então, se você consegue aceitar, né? Se você está ali com o seu foco e você aceita as coisas que vêm para você da forma que elas vierem, você se ajusta com aquilo que é difícil, faz os ajustes com as situações que são mais difíceis. Se você não fica reclamando, se você não fica vendo erro nos outros, você se move muito mais rápido, você se move rápido e com facilidade. So Dada, so the questioner says, okay, and just imagine Dada has already begun a situation where you and I are faced with walking a 1 mile path, 2 feet long, 2 feet wide only, just enough to accommodate our steps, with no rails, no fence, no guardrails on any side, either side, and a deep ocean on both sides. How focused you and I would be on the goal, you see, that this I need to get there on the other side, and nothing comes in the way of interfering in my goal, nor do I listen to what the feet are saying, oh, the feet are getting wobbly. You know, the feet get a little tremor in them, the legs get a little wobbly, you know. But no, or your stomach gets a little upset. Nope, you know, you're not paying attention to anything at that time, you see. Então, se a gente está numa situação dessa, em que existe uma passagem que só cabem ali os seus pés mesmo para andar, tem mar dos dois lados, você tem que caminhar, né, nessa por 1 milha nessa passagem. Quão focada nesse objetivo, nessa meta, lá no final dessa passagem, né? A sua mente tem que estar, né? Então, a mente não vai ligar para o que os pés estão sentindo, né? Para o que o pé está dizendo, para a perna que está tremendo, não vai ligar para o estômago que está embrulhando, né? O foco vai ser total. Dada says, you know, that's a, you know, Dada, do I have to, don't we have to do, you know, make the mind? So, in other words, a strong mind is necessary. No, Dada? So the questioner is saying, asking, a strong mind is necessary, right, Dada? A very strong mind. O doutor fala assim, nossa, então é necessário uma mente forte, não é, Dada? Muito forte. So Dada says, but how are you going to make the mind strong now in this life? You know, how can the mind become strong? Well, the mind is what you got. If you had made it very strong in the last life, then it would be strong in this life, you see. And because the mind is not strong, Dada says, because our minds are weak, that means we need more jagruti, more amapura light. We need increase the light. Forget about the mind here, okay? Down below. Increase your awareness. Increase your Swayamapura awareness. Então o Dada fala assim, mas me conta, nos tempos de hoje, como, com a mente que você tem, como que ela vai ser fortalecida? Como que você vai fortalecer essa mente? Se você já
fez as causas para uma mente forte na vida passada, hoje você tem uma mente forte, mas as nossas mentes hoje elas são frágeis, elas são fracas, né? Então, nós por isso precisamos de mais luz da alma pura, mais consciência. A gente precisa de aumentar, a gente precisa aumentar a luz da nossa consciência. So then a lot of jagruti is needed. If the mind is fearful, if the mind is wobbly, unsteady, in such situations, then you need a very, you need to increase the force of your light of the absolute self, light of the self that you are, infinite knowledge, infinite vision, all of those things, you need to increase that. Então, o Dada diz, a sua mente, ela é agitada, ela é trêmula, ela é inconstante e instável, né? Então, é necessário muita jagruti, muita luz do ser que você precisa aumentar essa luz do ser. Né? Aquilo que você é, eu sou pleno de energia infinita, eu sou pleno de visão infinita, eu sou pleno de conhecimento infinito. Under the such circumstances, with the increased awareness of the self, Soyama Pura, you. Sorry, should the circumstances? Under these circumstances where the mind is weak and wobbly and shows you fear, you see, oh, this will happen, etc. You have to become, you cannot listen to the mind at all. You see, man, whatever the mind says, this will happen, oh, you'll fall into the water, etc., etc. No, you should not listen to the mind, you see. Então, nessas circunstâncias que são, nessas circunstâncias desfavoráveis dessa travessia, não ouça, não escute a mente. A gente não pode ouvir a mente que vai ficar dizendo, ah, olha, aqui você está, você logo, ah, olha, você vai cair na água, olha, isso vai acontecer, aquilo vai acontecer. So, you see, if there is such jagruti, if there is such a kind of jagruti or awareness of Soyamapura, very strong awareness of Amapura, very strong light of the self, then you can become free, you see. You see, and Dada says, I have seen when only there is a two path, because remember, Dada used to build these jetties, this in the ocean on the surface, in the on the shore of the near in Bombay, where for the ships, so little ships can kind of come and dock, you see. So he used to build this big long docks for the ships to dock, Dada's job, Dada's construction company used to be in the building of these docks, you see, dock building. You know what that is, the dock is, right? Então, agora o Dada, ele como, né, de trabalho, né, que na empresa que ele tinha, né, ele construía essas docas, esses caminhos no porto onde atracavam pequenos navios, pequenos barcos, né, pequenos navios e que precisavam passar por essas passarelas, né, para fazer, enfim, acho que carregar e descarregar e tal. Então, a empresa dele ficava nessas docas, eu esqueci como é que se tem outra palavra para docas em português. Tá certo? Docas, gente? Dock, Antônio? jetties, they're called, Uma estação para ancorar, estações para ancorar. Locais para ancorar os barcos, né? De cimento, é feito de cimento, né? Aquelas
You can O get in and get on the boat. You know, é. little boats are called jetty here in Florida. A lot of homes in the South Florida have that, you know, for their boat, you know, little projection in water. Now, for the big ships, they're called jetties or, you know, docks, you know, so they're Isso, projection so that the ship can come on both sides of that dock, one on this side, one on this side. People can get in and out, you know, and get the goods in and out, you see. Então são como esses piers, esses pequenos, em que pequenos, eu digo, mais estreitos, em que os barcos eles atracam ali de cada, né, de cada lado dessa passagem comprida, e ali as pessoas entram e saem, as mercadorias entram e saem, né? E daí vão até a terra firme. Essas passagens que ficam dentro da água, né? And Assim. she says, I've seen, you know, the workers go on narrow, long wooden, you know, decks, very long into the ocean. There is no rails on either side. I've seen them, and, you know, there he's very sure he doesn't fall into the ocean. He doesn't fall into the ocean, you see. É, então o Dada, ele fala, não, eu já vi esses trabalhadores, esses homens que trabalham nessas docas, nesses piers, carregando coisas naquele espaço super estreito para passar, mas eles têm muita certeza, muita clareza de para onde eles estão indo. Eles vão, eles não caem dentro d'água, eles vão até onde eles têm que ir, daí eles voltam. You know, so the questioner says, yeah, in such situations, there is a lot of caution. There's a lot of caution. E aí, So então, o the. interlocutor fala, nessas situações há muito cuidado, né? A pessoa fica cautelosa, cautela. And now Dada gives a very beautiful answer. Dada E daí, says, então, dá uma resposta linda. currently, I'm a Marijuana Pratyaksh Varchana. So the other Shri is saying, he, the caution, he, the man walks so carefully, or you and I, if you, you know, Josie, or you had to walk a mile like that, the caution is there because, you know, you are afraid that if you fall, you'll die, you see, on either side, you see. And, you know, you immediately get, if you don't, if you are not maintain your awareness, if you don't maintain your Jagruti, then you will suffer the consequences. You will fall into the ocean, you see. Então, Dada está dizendo, bom, essa cautela, ela existe porque você está passando ali num lugar que, se você se descuidar, você cai, né? Você pode morrer dentro daquela água toda. E então é uma necessidade você trazer a sua mente para o foco. So he says, in such situation, there is absence of, you know, there is continuous awareness remains because otherwise you will die. Now Dada says, whereas this lack of awareness or our awareness moving everywhere, this lack of precise awareness, its result is not visible. You see, it's not visible to us. Losing such awareness in our life as after the Gnanvidhi and making errors, its result is not immediately available. It is kept hidden, you see. A gente, então a pessoa precisa ter estar nessa consciência constante, né? Para se manter ali naquela consciência constante, porque senão ela pode morrer, né? Então, essa falta de consciência que a gente vive, ela não é visível, né? Ela é algo que é invisível. Yeah, its result is, you know, we and I lose our awareness, you know, of Amapura so many times in a day. But you see, but especially in
critical situations where you more lose the awareness of the Amapura, what happens is, Dada says, the result is not visible to you immediately. You can't see, you know. But you, how do you know what's going to be the result? You see? Bhakti Dada Shri says, and if you keep your awareness, and if you keep your disawareness, Ishbindraine Sile Soyamapura, Ushuddhatma Chu, then there is this direct result of liberation. You feel, you know, you feel liberated at all times. You know, Jagruti, the application of the self-awareness, is liberation. When you say Soyamapura and the other person is Amapura, you are in liberation, moksha. You see, you are in moksha. Okay, Shada, let me see. Então, ele está dizendo que o Dada falou que a gente, durante o dia, a gente perde tantas vezes a consciência de eu sou alma pura, né? Mas se você mantiver essa consciência com essa exatidão, né? Que a gente ainda está aprendendo, né? Mas quando a gente conseguir essa consciência em exatidão, o resultado direto disso já é a libertação em si, no, nesse mesmo momento, porque quando você está na consciência, a consciência exata de eu sou alma pura, já é libertação, já é moksha. Yeah, you know, you don't have to say, oh, when will I get liberated? I'm Arachutushi, how I don't want these files. Why, you know, when will I get liberated? E aí, então, justamente, você não precisa fazer que nem aquela pessoa estava fazendo. Eu não quero esses arquivos, eu quero me libertar, porque na hora que você sabe que eu sou uma pura, outra pessoa é uma pura, essa consciência está lá constante, é afiada, né? Você já tá liberto, você já tá em... You see, you can't blame the files. I hate this file, I don't like this file, I wish they wouldn't come, when will I get liberated, I don't get time to do satsang, etc., etc. Hey, what are you talking about? You see? Você não pode ficar culpando ninguém. Você não pode dizer, ah, por causa dessa pessoa, por causa daquela pessoa que eu não consigo a minha libertação, não é por causa desse arquivo, daquele arquivo que eu não consigo a minha libertação. Teresa Cristina, do you understand, my dear Teresa? Teresa Suda está Cristina. perguntando para Teresa Cristina se ela está entendendo. Teresa Cristina Quiguimar. Do you understand? Eu não estou vendo a Teresa aqui. If I ask Saveni, she will say she understands, right, Saveni? O Shuda falou, se eu perguntar para a Saveni, ela vai saber, ela vai me responder. Ah, a Teresa apareceu. Olá, Teresa, yes. Teresa, What do you say? What do you say, Teresa? E você diz, Teresa Cristina, está entendendo? Abre o seu microfone, Teresa. Você me desculpe, eu coloquei agora há pouco, eu cheguei do trabalho, fiquei até tarde, e eu estou ficando um pouquinho assim para poder ficar pegando bem, mas eu estudo vocês direitinho. Eu só não entendo muito quando o Dada, né, está falando de lá, eu preciso da Denise traduzindo, aí isso é legal. Mas deixa eu ficar aqui um pouquinho escondidinho até me familiarizar. Ok. She says that she today she worked late and she's just arrived. And she is kind of settling down right now, so she is will be able to understand better, but she is she needs some time because she's just arrived. Don't worry about understanding. You know and you are aware that you are Amapura, right? Então, o Shuda disse para você, Teresa, você não precisa se preocupar em entender, né? Porque você já sabe, você tem a consciência de eu sou alma pura, não é? Yeah, that,
And it's always there, no? It's always there, you know, no matter what happens, it's inside. It's a soyama pura, E ou soyama pura. essa consciência soma pura, ela está lá o tempo todo, né? Não importa o que aconteça, e ela está lá bem lá dentro, não é? Okay, so good. All right. Okay, good to see you. Yes, Ok, bom te ver, Tereza. Savini, what are you saying, Savini? Savini. Shuddhatma Bhagavan, what are you saying? É, eu comecei a fazer aqueles exercícios que ele falou há uns dois encontros de ir para o trabalho, vendo todas as pessoas como alma pura no caminho. E isso já é a própria libertação, né? Quando você começa a contemplar cada pessoa que está andando na rua, vendo como alma pura, as pessoas que estão varrendo a rua, as pessoas que estão dirigindo, os motociclistas. Contemplando cada um como alma pura, isso já dá uma alegria tremenda, né? She's sharing that she started doing a practice that you suggested two or three meetings before back of to see pure soul when you were going to work in everyone. And she says that this this itself is so liberating. It's because you see the pure soul in each person, and the person who is sweeping the floors, or people, the guys on their motorbikes, and it gives you joy inside to see pure soul inside the others. It's so beautiful, you know. That's a fantastic. Following. Not only are you following the agnas of the Gnani Purush, Dadashri and Niruma and the Pujya Deepak Bhai, but you're also in Upyog, your own applied awareness. You see, you're in Shuddha Upyog. Então, aí o Shuddha está dizendo, sim, é muito lindo, né? Porque você não está só ao fazer isso, né? Está nas cinco agnas que o Dada, Niruma e o Pujashri deram para você, mas você também está em Shuddha Pyog, você está nessa consciência pura aplicada como alma pura, como ser. Nesse... And you know, seeing the Amapura and also being aware of what is going on inside Saveni, you know, Saveni. Saveni is may like what's going on, may not like what's going on, but that belongs to Saveni. The like and the dislikes belong to Saveni, whereas you continue to do your Agna. You be who you are, you see. You be who you are. Saveni does not need any help anymore, you see. Então, você consegue ao mesmo tempo ver a alma pura, né? A gente vai vendo a alma pura e ao mesmo tempo você vai vendo aquilo que está acontecendo, que está dentro da Saveni, né? Aquilo que ela gosta e aquilo que ela não gosta. E com a consciência de que tudo isso pertence à Saveni. E aí você continua na sua própria Agna, como alma pura. Shuddhatma Bhagavan, wonderful. That is wonderful. E aí ele escreveu aqui, né, e ele falou também, que a Saveni não precisa mais de nenhuma ajuda, né? Se você estiver em Shuddha Pyog, vendo a alma pura em tudo. There is nothing higher in this universe, in this entire universe, there is nothing higher than that. Nothing higher than that, you know. Então não existe nada mais elevado do que isso no todo o universo. And there is no greater gift than that, you know. You know,
If people in Brazil make you a beauty queen and put a little thing, yes, and you're beautiful, etc., that's going to last only a few months, but this one is forever, you see. This is forever. This is the greatest gift, you see. Ele também está dizendo que não há presente maior do que isso, né? Ele dura para sempre, né? Porque se de repente alguém te elege a rainha da beleza e te coloca num pedestal, isso vai ter uma duração, vai ter um momento que isso acaba. Yeah. Mas esse presente... Nothing can come close to what we have received through our dearest Dada, you see? Nothing, absolutely nothing. And the more we affirm that, the more we praise him, the more we praise him, the greater is the result within us. You see, the higher we rise in our inner awareness and bliss, you see? E quanto, não há nada nem mesmo próximo disso, né? E quanto mais a gente louva, né? Quanto mais a gente louva, né? Elogia, né? Oi? O Dada, mais isso, essa consciência cresce na gente, né? Quanto mais a gente traz essas qualidades dele. Yes. Consciência. Yeah, and and you know, today we all learned something very beautiful, you know. And that is that Dako and Dakal interference, you see, can cause hurt when you interfere in that which is happening, that which is automatically happening. The mind is thinking, the body is doing whatever it's doing, the words are coming out, but if you interfere in that, if you become Saveni or Berna or Thoni, then you're in trouble. You see, you don't have to take over the controls, you see. You don't have to take the controls of, oh, let me run it. You don't know how to do it. I will do it. You let it be. You let it go. Let it just see what happens. You see, the seeing is highly liberating, this kind of seeing. The seeing is through the self. This what, Shudra? Seeing. That the seeing, Amapura seeing. To see what happens to the seeing, see and know. See and know. How can you know? It's highly liberating. Yeah. Seeing is liberation. Liberated, yes. Liberated. You see, if you are coming across the street, Cecilia. Okay, I need to translate. It's too long. It was already gone. Long. Yeah, go on. Então aí ele vem falar para gente que a gente não deve interferir naquilo que vai naturalmente, automaticamente já está acontecendo, né? A gente não precisa interferir no que a mente está pensando, no que o corpo está fazendo, na fala, nas palavras que estão saindo. Elas naturalmente estão acontecendo, todas essas coisas. Se a gente se torna o Tony, a Savene, a Cecília, aí a gente está encrencado, né? A gente não tem que tomar o controle das coisas, a gente não tem que pegar as rédeas né, do que está acontecendo, não é necessário. A gente tem que, na verdade, soltar, deixar isso acontecer. E esse ver, né? E quando a gente faz isso, a gente está só vendo, né? Esse ver em si mesmo já é o que é o que nos libera, é o que é libertador. You see, this is the more we understand the beauty of the evidences, the scientific circumstantial evidences, you see,
the more free we become. You see, the more easy it is for us to step back, you see, the more easy it is for us to step back and be the silent witness, you see, of be the Lord that I am, that you are, you see. Então, o Shuddha está dizendo que quanto mais a gente entende a beleza, quanto mais a gente tem o entendimento da beleza das evidências científicas circunstanciais, mais livre a gente se torna. Fica mais fácil da gente se afastar para poder ficar como aquele observador silencioso, o senhor interno. Que é só aquele que testemunha. Yes, you see, in other words, that is the state where the ego does not exist. You see, it's the ego that interferes. It's the Então, ego. este é o estado em que o ego, que é aquele que interfere, ele não existe. Ego interferes by somehow jumping into wanting to be the doer. Let me take care of it. I know how to do it. I it's being done wrong. This is wrong. All of those things is the interference of not you. You do not interfere. You are Amapura. But the ego that is dying is somehow waking up again, you see. Então, o ego é aquele que interfere, né? E ele interfere ao pular para aquilo que está acontecendo e dizer, não, eu sou fazedor, né? Para ser o fazedor. E aí então ele vai dizer, não, isso está errado, isso não tem que ser feito desse jeito, tem que ser feito daquela forma. Então, aquele que interfere é o ego, você não interfere, você é alma pura. E o ego, como ele já está, aquele que parece que ele está, né? The ego. Tá adormecido ou está morrendo, né? De repente ele desperta e começa a querer segurar o controle, né? We call it the dying ego because it's no longer living, you see. E a gente chama ele desse ego. Que está morrendo, esse ego moribundo, não sei a palavra, porque ele já não está mais ativo, né? It is not living, ele não está mais There is no vivo. energy in it because the Não tem energia. energy is no longer going from the Amapura to eu sou Cristina, eu sou Teresa, etc. You are not that. You are the one with the energy, and you have gone up. You have come here. So now this one is just dying. This ego and its doership is dying. But so the awareness is a critical thing. Soyamapura. This is Marcia. This is Janete. This is Marlene. You see? The awareness. Então, a gente diz que ele está moribundo porque ele não tem mais a energia, né? Não tem mais energia da alma pura indo para ele. Aquela crença, eu sou a Cecília, eu sou a Eliane, eu sou a Berna, eu sou a Teresa, ela já não está mais lá, que é isso que dava energia para o ego. Por isso que ele é esse ego e esse senso de fazedor, eles vão morrendo, eles vão minguando, né? Então, sempre que eu sei, eu tenho a consciência, eu sou a alma pura e essa é a Márcia, eu sou a alma pura e essa é a Savene, eu sou a alma pura e essa é a Maria Cristina, né? Maria Cristina is just a label. You see, in fact, Maria Cristina is a label, and inside there is the mind, the chit.
the ego, the intellect, and all the machines are operating, the factory is operating, you know, and it is operating, you know, from morning till evening and 24 hours. It is operating. You do not have any role in it. I say, this is the role that I had to do something for this body complex called Berna or Josi or Marcia is ignorance, is lack of light. You don't, you know, you're not needed for for the work of this body, morning till evening. You're not needed. You are not needed anymore. Então, let me finish. Então, na verdade, Maria Cristina é só um rótulo, né? Uma etiqueta do lado de fora, né? Dizendo que ali, o que tem lá dentro, aquela mente, aquele ego, aquele tit, toda aquela máquina funcionando ali dentro, daquela fábrica em atividade 24 horas por dia, você é alma pura, você não tem mais nenhum papel nisso, você não tem mais nada que ver com isso. Você não é necessário, não é preciso, né? Aquela ideia de que, ah, eu tenho que fazer alguma coisa para esse corpo, essa mente, né? Essa Cecília, essa Maria Cristina, isso é ignorância, né? Você, alma pura, não é necessário para que tudo isso continue funcionando. Ignorance cannot exist in the presence of knowledge or gnana of the self anymore. You know, you and I are now in gnana. You're in awareness of Soyamapura. You're in awareness of the self and the self. Now, you know, and in that awareness, you can see in as much detail as you want to in terms of what is going on in this body called Neiva, Mirtes, Maria, Saveni, etc. You can see every little thing that is happening to her or him. You see, you can see that, you see. Então, essa ignorância, a gente não tem mais isso, né? Nós temos agora Gnan, né? Nós temos a consciência de soma pura, e você então pode ver aquilo que acontece nesse complexo da mente, do corpo, da fala. Você apenas vê em separado, né? Isso separado. Yes, this, you know, in the last paragraph, in last heading that we discussed about the very narrow path on the ocean, 1 mile long, and the awareness while walking across it, you see, we need to, how do we apply it to our daily life as Inakram Vignan after the Gnan Vidhi? Now, how do we apply it? You see, that's the question, right? Então, a gente estava vendo aquele subtítulo anterior, né, em que o Dada fala sobre essa passagem estreita no meio do mar, de uma milha de comprimento, em que você está atravessando, né, atravessando essa trilha, essa passagem. Como que nós aplicamos essa consciência após a gente ter recebido o Gnana Vidhi? Então, essa é a pergunta. So, this is our goal is that we do not want to come back on this earth again. That is our goal. We don't want to be born again, here again, again, you know, kindergarten, diapers. Aí o Judo está dizendo, então, nosso objetivo, a nossa meta é que a gente não quer voltar para cá de novo, a gente não quer voltar aquela coisa, fraldas, jardim da infância. You know, husband or wife or
children, grandchildren. Casamento, filhos. Yeah. You see, so then, and so what's the way out of it? Very simple. Então, qual que é a saída? Qual é a rota de saída? Then the answer is this awareness. This awareness that if I miss, there are chances that I will have another life, but so I don't want to miss. And so this is a good start with Saveni. Saveni started very beautifully. She is seeing the Amapura of everybody that she meets in the morning, and then increase it. You see, that's she is an Agnes, you see. So this we need to increase, you see. This Agnes, means you will not be here in the next life. You will be in will be a very beautiful life, next life, where you will be in front of the fully enlightened Lord. You see, the fully enlightened Lord. You see. Então, qual que é a resposta, né? Qual que é essa rota de saída? A rota de saída é, na verdade, essa consciência, né? E se eu perco essa consciência, ter consciência de que se eu perco essa consciência de que eu sou alma pura, eu acabo tendo que voltar para cá. Mas se eu me mantenho firme, fiel ao meu objetivo, eu não preciso. E aí, se eu estiver nas Agnes, né, e ele deu o exemplo da Saveni, né, que ela começou com esse exercício de ver a alma pura, que é isso é estar nas Agnes. Então, ao estar nas Agnes, a gente vai ter uma próxima vida completamente diferente, uma vida ao lado, aos pés dos senhores totalmente iluminados. When you are in any one of these five agnas, any one of these five agnas, there is no reason for you to come back into this world again, because you are settling every file by seeing the Amapura in that file, and you are closing the account with that person, you see, whatever may be. Or closing all the accounts of attachment and aversion reactions. Attachment and abhorrence in last life is now presenting in the form of a file that makes you upset or makes you attracted and attached, and these you settle. You be who you are, and we've been discussing the whole thing ever since. In Jagruti, in other words, increasing Jagruti is our only answer. Being in five agnas is the simplest way to be who you and I are, you see. Being in any one of these Então, agnas is being who you and I really are, you see. se a gente estiver nas Agnas, não há razão para a gente voltar na próxima vida, porque a gente foi passando pelas descargas kármicas e fechando. Né? Com a Jagruti, com essa consciência, a gente foi fechando cada conta kármica, né? De cada coisa que aconteceu com cada pessoa. Porque essas contas são contas de apego e aversão, né? E aí que foram contraídas na vida anterior. E aí elas vão se apresentar nessa vida como arquivos. E aí então você vai resolver isso, vai limpar isso, sendo a quem você é de verdade, né? Por isso que ir aumentando a Jagruti é a resposta, né? Estar nas Agnas é ser quem você realmente é. Savin, it's Ne, sorry, Neva. Neva, how is everything going with you, my dear? Como está tudo indo com você, Neiva? Jai Satchidananda, Shuddha, Jai pessoal. Satchidananda. Jai Satchidananda. How is the world going in Akram Vignan for you? Como o mundo está indo aí no Akram Vignan para você? How is the work
How is the world flowing No in world, é. Como é yeah. que o mundo está fluindo aí no Akram Vignam para você, Neiva? Está fluindo, embora o relativo às vezes está bastante ocupado e tem feito falta participar mais das atividades. She's saying that things are flowing, right? But she, the final one is busier than she would like it to be, and sometimes she misses being more able to participate more in satsang. You are in satsang always because you are missing satsang, you see. Você está em satsang sempre porque você sente a falta da satsang. Yeah, and you see this, there was a time when Neiva was not so busy, and so, you know, and now Neiva is busy, you know, but you are aware of everything that is going on, and that is fine. Yes, that is fine. Yeah. Então, foi um momento em que a Neiva não estava tão ocupada, agora a Neiva está muito ocupada e você está ciente, você está consciente e está tudo bem. Yeah, and you know, every, you know, you're absolutely convinced that you do not want to hurt anyone, you know, through the mind, speech, and body, and therefore you do not belong in this world of violence, you know. I mean, you're just finishing your time in this world, you see. You know, these Então, are all the gifts of our Dada. o Judah disse, você já não, você está 100% absolutamente convencida, né, de não ferir, de não querer, de não dever ferir ninguém, né? Você já não pertence a esse mundo de violência. E tudo isso são essas dádivas que a gente recebe do Dada. Good. All right, my dear. All the best. Good to see you. Yes, that is. Tudo de bom, foi bom te ver. Se eu puder compartilhar algo que ocorreu essa semana. She would like to share Share. something Good. that happened, yeah. Foi o final de semana que eu fui visitar minha mãe. Normalmente eu acabo ficando 15 dias fora em viagem, mas esse foi só 2 dias. E ao retornar, a minha casa foi invadida, então foi quebrado um vidro e entrado e roubado uma televisão e o receptor. E aí quando eu cheguei, assim, quase não acreditei no que eu estava vendo. Eu disse, nossa, aí eu já fui ver se o note, o computador estava, o meu gatinho, então estava tudo ok. Aí foi interessante que em frente à televisão eu tinha uma imagem que eu trouxe da Índia, assim, com todas as os seres celestiais estavam na frente da televisão. E aí eu agradeci muito, porque poderia ter sido levado várias outras coisas, e foi só a televisão. E senti muita paz nessa hora de poder fazer esse momento de gratidão, não ter visto tanto as coisas negativas, mas o positivo de ter sido só uma televisão. Isso é devido à ciência, a esse conhecimento, né? She wants to share that she went away from her house for 2 days to visit her mother. And when she returned home, her house had been broken into, and they took her television and just the TV and the receptor. I don't know exactly. And then she was a little surprised, and then she went inside to see if there was anything else missing, her computer, everything, and only the TV was gone, actually. And in front of the TV, she has some murtis of the celestial beings that she brought from India. And then she
stopped to thank them that there it was only the TV that was taken. And she was so, she felt so much in peace to see herself being able to thank and only see what the positive in the situation and not focusing on the negative of the situation. And she says that obviously this is a result of having Jnana, because otherwise it would be completely different. Yeah, it's that's a wonderful experience, you know, and you join, you know, hundreds of thousands of Mahatmas with similar experiences, my dear. You know, this there is this natural view of the positive, you know, and you see these celestial beings, they are protecting you, you know, they are there, you know. And it's only a television, at least they didn't harm you or hurt you, you know. And so there is always a positive side to it. Plus, you can also say that, you know, they needed the television more than you did. So they, at least they're using the television. Então, ele disse, está dizendo, Neiva, que assim como você, tem centenas de milhares de Mahatmas experimentando isso, né? Em que a positividade, ela vem com uma naturalidade muito grande nessas situações. E aí ele brincou que a TV, né, eles só levaram a TV, e talvez eles precisassem, alguém precisasse mais dessa TV do que você, então pronto, a TV foi. Yeah, this is, you know... Thank you. Yes, yes, my dear. Yes, thank you. No, it's this, you know, you understand that what happened is scientific circumstantial evidence, you see. And you were able to remain in equanimity, you see. You know, you were not, didn't feel angry, upset, etc. You were able to see what You're there for Neiva, you see. You, with all your energies, are there for Neiva. It is not so for human beings of this world, you see. Whereas you are the final authority in which nobody can touch you. You are it. This, you know, this, you come to the final stop, you see. Yeah. Final stop, the self, the ama, pura, most, yes. Então, você conseguiu ver, né, que o que aconteceu foi Vyavastit, foram evidências científicas circunstanciais, e você conseguiu entender isso e ficar em equanimidade. E ele tinha falado antes, né, que eu não traduzi, que os seres celestiais, né, e você foi ali e agradeceu, eles estão sempre conosco, né, eles estão sempre prontos a ajudar os Mahatmas, e não, e você não ficou com raiva, né, você não ficou chateada, e aí não são só esses seres celestiais que estão ali para você, é você mesma, né, a autoridade maior, né, que de segurança e de apoio, digamos assim, é você mesmo, é o ser, né, e nada pode te tocar. A alma pura, né, nada pode impedir a alma pura de estar lá e ser esse seu suporte contínuo e garantido. And if you want to, if you want to do some extra pratikramans, you can even do the pratikramans. Neiva does pratikraman for the thief, you see. Então, se você quiser, né, a Neiva pode fazer alguns pratikramans aí para os ladrões, para o ladrão, se você quiser. Yeah, os you pratikramans can. Extras, yeah, assim. Yeah, we are closing our accounts
you know, from past life, because you haven't done anything to deserve this in this life. So, you know, I can say, okay, now, O Shuddhatma Bhagwan, O pure soul, we are now closing the accounts. If you're happy with the television, be happy, you see. But, you know, we're now done, you see. Então, você pode, no seu Pratikraman, falando com a alma pura da pessoa, você pode dizer, então, nós estamos fechando esse aí, encerrando as nossas contas, né? Se você quiser, se você for ficar feliz com a televisão, seja feliz. E é isso, e aí, finito, né? Acabou, resolvida essa conta. Yeah. You see, he too is flawless. He is not his fault, you see. He is also a victim of his own negative karma, you know. He has to do this. It's all programmed. Neva going away to her mother and the thief coming at the right time to take care of this TV, you see. Yeah. Então, o Shuddha está dizendo, ele também é alma pura, ele também é impecável, né? Não é responsabilidade dele, ele é uma vítima do próprio karma dele, né? E tudo isso já foi desenhado, já estava desenhado para acontecer. This is what you're sharing is very beautiful, because you see, it gives you the experience that even though this happened, you are not affected in, you know, it didn't disturb your inner state. You see, that is amazing. You see, that is an amazing result of this Gnana. That's an amazing result of your presence, you know. It's not only Gnan, but you're present as Soyamapura. You're present with this Gnan, you see. You're applying this. The Gnan gets applied automatically, you see, in this situation. Ele está dizendo que é muito bonito isso que você está compartilhando, Neiva, porque isso que você viveu te dá a experiência de não ser perturbada internamente do seu estado, né? De estar no seu estado e ele não ser perturbado, né? Esse estado interno. E isso é resultado de Gnan. E não só do Gnan, mas também resultado da. Desse presente, dessa presença de eu sou alma pura, né? Desse Gnan que está sendo aplicado ao se ter essa consciência. It is. Every experience like this lifts you higher, you see, in life. After the Gnan Vidhi, every experience like this lifts you higher in your awareness. In your awareness. Então, ele está dizendo que cada experiência dessa te eleva, né, te eleva na sua consciência, né, no seu nível de consciência, vai cada vez mais para o alto. Okay. Thank you for sharing, my dear. Jai Sachidananda, let us take a 5-minute break, huh? Let us take a Então, five. vamos fazer um intervalinho de 5 minutos agora. Yeah. Okay. Jai Sachidananda. All right, yes. Cecília, tem no chat tem a Flávia fazendo um comentário na volta, tá bom? Ela Tá quer bom. fazer um comentário, tá bom, linda? G7 Dananda. G7 Dananda.
Satchidananda. Ah, Jai Satchidananda. Ah, Jai Satchidananda. Shuddha. Flavia, Flavia wrote something here on the chat, and she says, "Good evening, Jay Satidanan. I'd like to share." Yes, Yes. Flavia, yes. Yeah, she says that she doesn't have And a the mic because video. she isn't, yeah, she's unable. That's what I understood, she says. Flavia. So have you, so what is she's She writing? doesn't, yeah, she says that every time she is live here, I understood that she means in satsang, there's only some relation what is being said on the satsang has a relation to what she's going through in her life. Então, eu estou compartilhando com o Shuda que a Flávia escreveu no chat que ela, todas as vezes que ela está ao vivo nessas lives, nas nossas satsangs, eu entendi, né, Flávia? É isso que você quer dizer, né? Sempre existe uma relação com o que ela está vivendo. É isso que ela. Yes, that's what she meant, Shuda. Yes. Well, you know, yes, that is true, not only for you, Flavia, but it is for all of us, everyone, you see, because this science of ours, Akram Vignan, is not divorced absolutely completely from the relative, you know. Relative means worldly interactions of this mind, this body, and these worlds with others. You know, you in your life and I in my life, we get, you know, we are, oh, we're not walking away from it like the monks and the nuns, you see. Então, Flávio Shuda está dizendo que sim, né? E que acontece muito mesmo para quase todo mundo, porque essa ciência do Dada, ela não é separada, ela não é divorciada dessa vida do relativo, né? Ela não faz como em alguns caminhos em que a pessoa foge da vida do relativo, ela está ali. Né, ela tá junto. Yes, so in addition to this, Flavia, there is so much beauty in these words of our Dada that we continue to see the same old things in a new way. We see it from a different vision. Before, you and I were seeing with these eyes, you see. And with the intellect, now we are able to see it from the view and the understanding of the Amapura, you see. Então, também tem essas palavras do Dada, elas têm uma beleza muito grande, porque ele diz, né, ele vai falando das coisas de várias formas, né, de vários ângulos, em diferentes visões, né? E antes a gente tinha só a visão do intelecto, né, e do corpo para entender as coisas. E agora a gente tem o entendimento da alma pura, a visão e o entendimento da alma pura para a gente se aproximar das coisas que vêm para nós, né, entender as coisas. It's natural. It's a new world for Mahatmas, you see. Every Mahatma is a new, beautiful world where there is no worry at all about the future. You know, there is no Mahatma has any worry about the future. And that cannot happen without the grace of
Dada and the Gnan Vidhi, you see. You're not worried about the future at all. None of us are, you know, worry about what's going to happen to me, or, you know, et cetera, et cetera. What's going to happen to my daughter or son, you know? Então, ele está dizendo que isso é natural e que cada Mahatma, né, para todos os Mahatmas, não existe mais essa preocupação com o futuro, o que que vai acontecer comigo, o que vai acontecer com a minha família, o que vai acontecer com o meu filho, com a minha filha. E isso tudo pela graça de Dada e do que nós recebemos, né, do Gnan Vidhi, no Gnan Vidhi, né, na cerimônia do Gnan Vidhi. Even the enlightened ones of the step-by-step path, not Akram Vignan path, but the saints and the enlightened ones of the step-by-step path, they cannot be free from worries about the future. Only the Akram Vignan Mahatmas have zero fear about and zero worry about the future, you see? Então, Jesus está dizendo que, com relação a esse medo do futuro, nem mesmo os santos, né, e os iluminados do caminho, o passo a passo, né, do caminho crâmico, eles conseguem, não, né, eles não têm esse tipo de medo, né? Então, essa graça é para aqueles que estão, né, para a gente que recebeu isso no grande dia, a gente, né, ter esse medo do futuro. And the beauty of our Dada, the magnificent beauty of our Dada is that he leaves us all richer after every satsang. We are, you know, every satsang gives us something very, very precious. You know, whether we understand everything or not, something deep inside is lifting us up, you see, lifting us up in the this is moksha, living moksha, you see. This is freedom from any kind of fear or worries, you know, or negativity, you see. Então, a beleza do Dada é que ele deixa a gente, né, cada satsang, né, ele nos deixa mais ricos, né? Em cada satsang, alguma coisa muito preciosa, a gente ganha algo muito precioso, alguma coisa internamente se eleva, né? E aí existe essa libertação viva acontecendo, né? E a gente se fica, a gente está liberto das preocupações, dos medos, da negatividade. So, Flavia, if you know, thank you for connecting, and you know, if there is anything more you want to say, let us know or write it down, okay? Então, Flávia, ele está dizendo que obrigada por ter compartilhado. Se você tiver mais alguma coisa, você pode falar ou escrever, fica à vontade. You know, for many times, for many of us, it is not absolutely necessary to understand everything that is going on, because the understander, the entity that understands, is above us, you see. It is above the intellect. So it just, you know, just being here, you're assimilating, you know, it's just, you're get, you know, it's just like the mercy, you know, the grace of the Iguazu Falls here, you know, it's just grace, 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 everything. Sorry, Shuda, what did you say? Just being here is like the grace that one is grace, like not just a little grace, it's like the Iguazu Falls. Keep on getting Niagara grace. Falls, Iguazu Falls. Just that's the beauty of Dada and his words, you see. Então, Shuda disse que muitas vezes não é necessário a gente entender,
né? Tem essa necessidade de entender, porque aquele que entende, o entendedor, né? Ele está acima da gente, né? Então, só da gente estar aqui já é a graça, né? Como se fossem cascatas, as cataratas, né? De graça caindo sobre nós. You were thirsty and you looked for water and now you got the Iguaçu. Você estava com sede, você foi procurar água e agora você tem as cataratas do Iguaçu todas para você. So we moved on to the next heading and A gente avança aqui para mais um the next heading is that is called próximo Upyoga, okay? cabeçalho. That is called Upyoga. Isso é chamado upyoga, consciência aplicada como ser, It's no nome only da pessoa. only Dada speaking only, okay? No question and answer here on these 9 lines. Is it? Então, aqui nessas 9 linhas, não tem ninguém perguntando, o Dada é só Dada falando. And understand. It's a very powerful sentence of Dada. You only need to stand, sit here, and understand. You do not need to do anything. Então, Dada fala, você só precisa sentar aqui e entender. Nothing needs to be done. So it's just Nada pure. precisa ser feito. Your vision has changed. You see, A drashti. sua visão drasti mudou. It's changed, you see, before. Your vision has changed. You see, before you and I were looking, seeing through these eyes only and through the intellect, you see, and the ego. E Now antes we are você seeing with eu. our own eyes, you see. Antes você e eu, nós víamos através destes olhos terrenos, do intelecto e do ego, e agora nós podemos ver com os nossos próprios olhos. So Dada says, now that the vision has changed, what needs to be done? Então, Dada diz agora, a visão mudou. E o que precisa ser feito? Before you were saying, eu sou Flávia. Now you are saying with exactness. You're not telling a lie anymore. You're saying it as it is. Soyama Pura and this woman, this lady in front of me is Flavia or Marianne or Beatrice. You see, that's what you're saying. So, you see, your vision has changed. Então, antes você dizia, eu sou a Flávia, e agora você diz com uma exatidão, né? Exatidão no sentido de que você está dizendo aquilo que é verdade, você não está mais dizendo algo que não é verdade, uma inverdade. Você diz, eu sou a alma pura, e essa mulher na minha frente. É a Flávia, essa mulher na minha frente é a Mariane. So now that the vision has changed, Soyama Pura, what is, what are we to do now anymore? The answer is keep Shuddha Upyog, keep pure awareness, maintain pure awareness, maintain the awareness of the purity. You see? Awareness of the então a sua visão mudou, né? Agora a sua visão é de eu sou alma pura. E aí a pergunta é, e agora então, a partir de agora, o que fazer? E a resposta é, mantenha Shuddha Pyog, a consciência. Da pureza, né? Mantenha Shuddha Pyog, consciência pura aplicada. And then, in other words, see the purity everywhere.
Isso, a consciência do puro, né? De que tudo é puro. Veja a pureza em todos os campos. Everyone, somebody is fighting, somebody is stealing, somebody is dancing, somebody is speaking nicely, somebody is being very mean and obnoxious. Just see the pure. See the pure, see the pure in him or her, you see? That is called Shuddha Pure. Então, veja o puro em todos. Isso que é Shuddha Pyog. Isso que é chamado de Purna Shuddha Pyog. Então, veja, alguém está cantando, alguém está brigando, alguém está dançando, alguém está comendo. Veja o puro em todos, mesmo que a pessoa esteja fazendo algo revoltante, veja o puro nele ou nela. And he, the other says, if you cannot keep this upyog, suppose, you say, oh, I cannot maintain that upyog, I cannot continue to see everything pure, then the next step is you come down and maintain that upyog where there is no kashai, anger, pride, deceit, greed, or vishai, means sexuality, you see? I didn't understand that. Okay, the highest upyog is to see the pure, to see everybody as pure amapuras only. That's the highest upyog. That's called Shuddha Upyog. That's one step below. The next step, if you cannot keep that Shuddha Upyog all the time, because that is what Gnanis do. The Gnanis, they are in continuous Shuddha Upyog, whereas we Mahatmas, sometimes we are see pure Samapuras and then we get upset and then, Amapura and then when you get upset, you see. So when you cannot remain in the pure Shuddha Upyog, then come down to where there are no kashais, no anger, pride, deceit, and greed, and no sexuality, you see. So that's the next upyog. Entendi. Yes, I get it. Então, o Dada diz, se você não conseguir manter esse Shuddha Pyog, que é essa visão do puro, o tempo inteiro, né? Essa visão do puro vem, daí ela vai embora, daí ela vem de novo. Então, o segundo nível de consciência, né? De consciência, é você se acalmar e manter-se no lugar onde não há cachais, raiva, orgulho, engano, ganância e não há sexualidade. In other Então, words, quer ver, Che? in other words, you and I have, by being the Amapuras, okay, by having become the pure souls, we have the energy to remain in free from anger, pride, deceit, greed, sexuality, okay? We have the energy to remain free from all of this. In why sexuality has been included? Because it makes you lose your awareness. You see, sexuality is the generates these four kashais, you see. They add fuel to these kashais, you see. Então, nós nos tornamos alma pura, né? Então, com isso, nós temos a energia para nos mantermos livres dos cachais, né? Raiva, orgulho, engano, ganância e vixé. Vixé é a sexualidade. E por que que a sexualidade foi incluída aqui? Porque ela faz você perder a sua consciência. E ela que dá origem aos cachais. Você está num catalisador, né? Como se fosse um combustível. Sex excites anger, pride, deceit, and greed, and anger, pride, deceit, and greed enters, throws you into sex because when you suffer from anger, pride, deceit, and greed, you go back to sex. So it's like a vicious cycle, you see?
Então, a sexualidade e os cachais, eles entram em um ciclo, né? Eles, um dá origem ao outro, que daí quando tá os cachais estão desabrochando, eles acabam trazendo de volta. Então, aí fica um círculo vicioso. So, you know, in other words, Dada says, keep your upyog. Keep upyog means in that where there is no sexuality or anger, pride, deceit, and greed reactions. Okay? Então, Dada diz, mantenha seu apioca, né? E nisso não há raiva, orgulho, engano, ganância e sexualidade. And kashais, you see, if you know there is a, you know, there's a group of friends that, you know, if you know that if you go there and sit for half an hour, the talks of sex will start, you know, or there'll be one or two people who will make some kind of gestures to you, etc., etc., you do not want to use your presence, your energies as the Amapura to be in that environment. You don't want to go there, you see? Então, se você tem alguma uma ocasião em que você sabe que as pessoas vão entrar nesses assuntos de sexualidade, ou que vai existir um ambiente em que esse tipo de coisa vai estar no ar, vai estar acontecendo no ar, você não quer estar lá, você quer evitar isso, porque você não quer colocar a sua energia de alma pura nessas situações. So you see, there is a, you know, this is where you and I, in the our awareness, have become so sharp that we know, aha, this thing is pleasant. This is feels good. You see, now, will it lead to sexuality? Will it? Is it inclined towards sexual pleasure? Then, you see, you have the awareness, you have the awareness to refrain from going in that direction. You see, you have the awareness. So you Então, can keep your upyog free from this, you see. a gente já desenvolveu a nossa sensibilidade para entender, né, para saber quando ter a consciência de quando alguma, né, a gente entra dentro dessa seara da sexualidade. Então, a gente não. A gente mantém a nossa apioga separado disso, né? Está destacado disso. A gente não mistura. É isso, Tony. Você entendeu, dessa forma? Sim, a gente mantemos essa consciência, né, que queremos estar fora dessa sexualidade, né? Dessa maneira a gente fica no shura opioca, e longe de cachaça também. Eu sei. Tá certo, If que você falou tá certo. it's an inner thing. It's an inner thing. Are you inclined towards anger, pride, deceit, and greed, or giving energy to anger, pride, deception, or greed? Okay, or the greed that is associated with pleasure. In other words, having tasted sex, you want more pleasure, and that is greed. You see, you want more of that. You want more of that, and that is a greed for pleasure. You see, greed for pleasure, and you know, so your energies can go there, and so you lost your upyog, pure upyog. So you, of course, you lost your pure upyog the moment you do not see the Amapura in the other person, you see.
You lost your rupyo, you know. If you don't see Amapura in a person that you find pleasant and attractive, you know, you should be saying Amapura is the most beautiful thing inside that person. And this is the body with its different phases, you know. Today the body is young and beautiful. Tomorrow, you know, it will be different. So this is how it is. You know, what are you... Where are you going to use your energies in this, you see? Na ganância, né? Existe dentro, a gente também existem os cachais, né? Raiva, orgulho, o engano, a falsidade, a manipulação e a ganância. Na ganância existe o prazer, né? Ela está ligada ao prazer. E quando você quer mais prazer, você está tendo ganância por prazer, né? E aí que existe essa natureza da sexualidade, né? Você sente que ali tem prazer e aí você começa a ter essa ganância por mais prazer. E aí, então, se a gente não vê a alma pura na outra pessoa, a gente perdeu a nossa Shuddha Piyog, se a gente não vê o puro no outro, né? O mais belo que é possível ver em alguém é a alma pura. Então, é onde a gente coloca a nossa energia, né? Onde a gente coloca o foco, né? Onde que a gente está olhando, aquilo que nós estamos vendo, no fim das contas, é onde a gente está usando a nossa energia. Se vai ser no corpo, se vai ser na alma. So somebody who is very tormented by these problems, you know, inside, I want this, I want that, you know, he keeps on going in the direction of sex or in other greeds, you know, or other kashais, then singing pados of Dada, these songs of Dada, or Charanvidhi, doing the Charanvidhi, or the Trimantra, all of these things help you a lot from slipping otherwise into kashais or vishay, Sorry, I don't understand the part you okay? said about sleeping. Ah, Slipping, slip, sleeping. slip, slip, Yeah. slip, yeah. Então, o Shuda disse que então se a pessoa ela tem uma tendência muito forte de ir na direção dos cachais, da ganância, da raiva, engano, da sexualidade, do orgulho, ela pode cantar Dada Bhagavana Singh Ji Ji Kar, o And her Trimantra, Charanvidhi. fazer o Charanvidhi, porque isso ajuda a que essa tendência ela não fique escorregando para essas tendências na direção dos cachais. So you see, different levels of opiog that are just described in this paragraph. You see, different levels of opiog, you see. Então, Dada está descrevendo nesse parágrafo níveis diferentes de Up Yoga. Okay, I see that our dear Michelle is still awake, so that's good. O Shuda diz que está vendo que a querida Michelle ainda está acordada, então isso é bom. Yes, Shuddha Bhagavan Marcia, good to see you, my dear Carla, Beatrice, everyone, Deborah, Jai Dan. Satchitana. Ver Yeah, Satchitana. vocês. Thank you so much, Jai Satchitana. Cecilia, and our dear Jai Ana Maria, Satchitana. for this Thank you, dear helping. Shuddha. Jai Sachidana. Jai Satchitana. Thank you, Jai Jai Satchitana. Sachidana. Jai Jai Satchitana. Jai Satchitana. Sachidana. Jai Sachidana. Yes.